Hoje no mundo de herói versus vilões eu descobri que pode ter um traidor no time dos heróis. Talvez ele até vire mesmo um vilão. Então pra isso eu preciso ter força suficiente pra derrotar todos os vilões. Então eu fiz um herói que tem o poder suficiente de acabar com qualquer tipo de ameaça. Então sejam todos bem-vindos a Herói versus Vilões. Bom rapaziada, eu finalmente voltei. Estou de volta pro nosso mundo de herói versus vilões. E vocês devem estar se perguntando por que eu tô com essa armadura do Thor. Até que cheguei a gravar um vídeo muito épico de heróis. Porém, infelizmente, a gravação saiu sem áudio e ficou uma gravação meio esquisita. Recentemente, eu descobri um bloco que faz eu ganhar de qualquer tipo de vilão. E é um bloco que mexe com a gravidade. E eu também fiz um laboratório muito secreto. Mas, infelizmente, os meus vídeos ficam um pouquinho sem áudio. Mas eu vou estar explicando o que eu fiz. Primeiramente, eu me tornei um deus aqui no Minecraft e fiz diversas armaduras do Thor, até descobrir qual era a mais poderosa. E eu também percebi que o mundo dos heróis e vilões estava muito parado. Então eu resolvi falar com o T-Civi e também o Droidek. Mas o T-Civi deixou algo bem intrigante. Ele falou que precisava falar comigo. Mas então, tem uma coisa também, ô, coisa que eu tenho que te contar. Chega aqui, uma coisa muito importante. E é um pouco delicado pra falar. Não sei, assim, porque envolve pessoas. E eu também percebi que o Droid tava um pouco esquisito. Porque quando eu falei pra ele que eu tinha algo que podia derrotar todos os vilões, ele ficou bem intrigado, eu diria. Mentira! Com um bloco? Tá, como que é o nome desse bloco? Bom, mas hoje eu tenho alguns objetivos. E no caso é fazer um herói tão poderoso pra derrotar qualquer tipo de vilão. E nessa gravação eu fiz simplesmente o Thor mais poderoso de todos. Agora tem o poder de um deus aqui no Minecraft. E aqui na minha base secreta, que não é nada secreta, tem dois Thors também. Esse Thor é bem forte e esse nem tanto. Ou seja, eu já tô bem forte. Mas eu tô achando o mundo meio vazio, galera. Eu não tô encontrando nenhum vilão. E os heróis tá meio sumido. Então eu acho que eu vou pegar aqui o Capitão de Marte, eu vou ficar invisível e intangível e vou sair procurando algum vilão, algum herói, alguma coisa. Esse aqui tá muito esquisito. E eu acho que eu tô vendo duas pessoas aqui na frente, vamos ver. Oxi, Alexei e Droidek? Eles estão conversando? Nossa, eu vou tentar ouvir um pouco dessa conversa. Prometido, eu já localizei aqui onde fica o portal do End e eu já produzi a nossa base lá. Tá, você criou a base, mas você viu se tinha alguém te seguindo? Porque se alguém seguiu você que sabe que tem base, não tem End, fei. Não, na realidade, ninguém me seguiu. Que ninguém me seguiu, aham. Tá, beleza, vamos lá dar uma olhada então. Quero vamos ver lá, vamos lá. Eles aqui, entrando, tem. Caraca, você já fez tudo rapidão. Achei que você nem tinha feito ainda. Nossa, eu vou entrar junto. E nossa, galera, eles... Que isso, tem uma base aqui. Tá, eu vou colocar uma placa, aqui. Eles têm que saber que eu sei disso. Que plaquinha é essa aqui? Plaquinha que é essa aqui? Não sei, estão vendo vocês. Você colocou ela? Não. Olá. Oxi, foi tu que me bateu? Mano, tem alguém invisível aqui, tem alguém invisível. Não, não fala isso. Você trouxe alguém pra cá, Droidek? Eu não trouxe ninguém. Oxi. Então quem tá invisível aqui na tua base? Eu não sei, tá colocando placa de novo? Já era. Não sei, vocês vão ver. Ah, não. 1007 tá fazendo aqui a boa. Cara, alguém te seguiu aqui, Alexei? Eu cara, vou embora. Tava... Galera, eu acho que eles estão me vendo. Eles estão tentando me atacar, mas eu vou ter que sair fora agora. Meu Deus, agora eu vou ter que fugir, tropa. Eles nunca mais vão me achar. Olha eles rodeando ali. Nossa, será que o Droidek tá nos traindo? Falando de base? Galera, eu acho que não, até porque eu já negociei uma vez com o vilão. Isso aqui tá esquisito, cara. Tá muito esquisito. Eu acho que eu vou voltar pra terra, galera. Eu vou aproveitar e vou voltar pra terra. Meu Deus, cara. Cara, ainda bem que eu voltei pra minha casa. Nossa, galera, é melhor me preparar. Tudo bem que eu já tenho um bloco que eu posso ganhar de todos os vilões. E eu também tenho uma base secreta. Não uma base, um laboratório. Que eu ainda não posso mostrar. Porque eu sei que vai vazar informações. Mas eu vou fazer um herói que vai ter força o suficiente pra lutar contra qualquer tipo de ameaça e vilão. E eu desafio vocês que estão assistindo esse vídeo a comentar qual herói é esse. Mas bora lá fazer ele. E esse é o herói que eu preciso fazer. Tá faltando apenas 3 Tutrídio. Eu tenho esses Tutrídio aqui, vamos pegar aqui 4. Vou comprar skill, e pra fazer esse herói me falta 20 de XP. Cara, espero que eu consiga 20 XP aqui, mano, por favor. Eu tô conseguindo bastante XP. Eu vou até fazer aqui um baú bem poderoso. Fazer um baú de ferro, e vou evoluir ele pra ouro. Prontinho. E agora eu posso guardar alguns minérios aqui. Tá, espero que eu consiga XP, galera. Falta pouco. Boa, consegui! 20 de XP, vou conseguir fazer o herói. E o herói que eu estou falando é nada mais, nada menos do que o Superman, Clark Kent. Essa é uma das versões mais fortes de todos do Superman. Prontinho, tá feito. Vou pegar ele aqui com o meu pendrive. Vamos ver o quanto ele custa. Tá, ele custa apenas 45 Tutrídio, galera. E falta 17. Eu acho que na minha base não tem Tutrídio. E nem aqui tem Tutrídio. Porém, um homem é um gênio, né, família? Pra quem não sabe, eu tenho simplesmente duas carry. Essa carry aqui, que ainda está minerando. E tem essa carry que já chegou até a Bedrock. Então, talvez possa ter Tutrídio nessas carries, galera. Tá, aqui não tem nada. Bom, aqui não.
E vamos ver na segunda carry. Deve ter. Tá. Aqui tá cheio. Ai, tá cheio esse baú. Vou ter que pegar algumas pedras. Tá. E aqui. Oh, aqui tem 31 do trídeo, galera. Nem eu vi. Eu percebi agora. Será que nessa tem? Não, não tem. Nossa, será que esse 31 é o suficiente? Não sei, cara. Mas eu vou esvaziar um pouco aqui esse baú. Nossa, esses zumbis é muito chato, mano. Boa, derrotei todos. E vou dar uma esvaziada aqui nesse baú. Prontinho. É, eu acho que não tem mais nenhum tutrídeo mesmo, galera. Talvez descendo eu encontre mais alguns. É, esse aqui não é tutrídeo. Bom, eu vou subir e vou ver se é o suficiente. Se não for o suficiente, eu desço e pego mais. Mas vamos ver se com os tutrídeos que eu consegui é o suficiente. Ah, é sim, galera. Ainda vai sobrar alguns. Nossa, mas o herói mais poderoso de todos, que pode derrotar qualquer vilão, está pronto. Antes de tudo, eu vou guardar aqui o meu marciano, né? O capitão de Marte. E vou estar colocando a armadura do Superman. Meu Deus do céu, devo estar muito forte. O dano do Superman é 10 de punch. Cara, será que o Superman tem alguma evolução? Ou sei lá? Eu não sei. Mas eu vou estar testando os poderes dele. Mas antes de eu testar os poderes do Superman, eu vou mostrar o cantinho dos inscritos de hoje. E o primeiro inscrito que vai estar aparecendo no cantinho dos inscritos é o Bruno Henrique, que fez esse desenho muito top, com eu metade de Ghost Spider e metade Crazy 1007. Muito da hora, maninho. Eu gostei muito do seu desenho. E o outro inscrito que vai aparecer hoje é o Guilherme Candia, que fez esse desenho sensacional do Aranha Verso. E eu gostei muito. Até porque recentemente eu criei o Aranha Verso. E lembrando, galera, tem duas formas de você estar aparecendo aqui no cantinho dos inscritos. A primeira delas é se tornando membro aqui do canal. Se você for membro, automaticamente você entra no cantinho dos inscritos. Qualquer tipo de membro. E a segunda é a mais fácil. Basta você me seguir lá no Instagram, que tá aparecendo aí na tela, e me mandar um desenho muito top, referente à série que você queira aparecer. Que nem aqui é heróis. Então faz um desenho do Superman ou de algum outro herói que vocês vão estar aparecendo aqui no cantinho dos inscritos. E o nosso cantinho dos inscritos tá ficando bem recheado, hein, galera? Com bastante nomes. Mas bora lá testar os poderes do Superman. Eu tenho a visão de calor com R, que deve ser muito forte, meu Deus. Com Y eu tenho... Ah! O sopro de gelo. Eu posso aumentar a velocidade do Superman também. Ele chega até 5 de speed. Meu Deus, ele chega bem próximo à velocidade do Flash, cara. Olha isso. É até voando. Nossa, ele voa rápido também. Que isso? Muito roubado, cara. Muito roubado. E eu também consigo parar o tempo, galera. Ó, que nem o Creeper tá vindo aqui, ó. Ele tá com o tempo parado, ó. Que isso, cara. Ó, o Superman é bem roubado, rapaziada. Meu Deus, não sabia disso daqui, não. Mas eu acho que tem muitas coisas que eu posso estar explorando nesse mundo, porque tá tudo bem esquisito. Esquisito tá essa sua cara aqui, Crazy. Olha só isso aqui. Meu Deus, mano. Eu vim aqui te criticar no final, porque é o seguinte, cara. Como você teve a capacidade de gravar um vídeo sem áudio? Você tem a noção do trabalho que você me deu? Traste de aumentar o meu salário, seu... A cara do Crazy, mano. Enfim, rapaziada, eu quero que vocês comentem aí pro Crazy1007 aumentar o meu salário. Aumente o salário de Gablow. E também se inscreve no meu canal, porque eu quero chegar a 1000 inscritos logo. Mas Crazy1007, aumente o salário de Gablow, porque Gablow quer dinheiro, meu amigo, dinheiro.